Vamos lá. Siga em frente.
Thank you.
Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Recalculando a rota. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota.